Jeremias capítulo 10, versículo 1: Ouvi a palavra que o Senhor vos fala a vós, ó casa de Israel. 2: Assim diz o Senhor, não aprendais o caminho das nações, nem vos espanteis com os sinais dos céus, porque com eles se atemorizam as nações. 3: Porque os costumes dos povos são vaidade, porque cortam do bosque o madeiro, obra das mãos do artífice. Como machado. 4. Com prata e com ouro o enfeitam, com pregos e com martelos o firmam, para que não se movam. 5. São como a palmeira, obra torneada, mas não podem falar, necessitam de quem os leve, porquanto não podem andar. Não mais receio deles, pois não podem fazer mal, nem tampouco têm poder de fazer bem. 6. Ninguém há semelhante a ti, ó Senhor. Tu és grande, grande é o teu nome em força. Sete, quem te não temeria a ti, ó rei das nações? Pois isso só a ti pertence, porquanto entre todos os sábios das nações e entre todo o seu reino ninguém é semelhante a ti. Oito, mas eles todos se embruteceram e se tornaram loucos, ensino de vaidade e é o madeiro. 9. Trazem prata estendida de Tarses e ouro de Ufaz, trabalho do artífice das mãos do fundidor. Fazem suas vestes de azul, celeste e púrpura, obra de sábio são todos eles. Dez, Mas o Senhor Deus é a verdade. Ele mesmo é o Deus vivo e o Rei eterno. No seu furor treme a terra e as nações não podem suportar a sua indignação. 11. Assim lhe direis os deuses que não fizeram os céus e a terra desaparecerão da terra e debaixo deste céu. 12. Ele fez a terra pelo seu poder. Ele estabeleceu o um mundo por sua sabedoria e com a sua inteligência estendeu os céus. 13. Fazendo-lhe soar a voz logo há ruído de águas no céu e sobem os vapores da extremidade da terra. Ele faz os relâmpagos para a chuva e faz sair o vento dos seus tesouros. 14. Todo homem se embruteceu e não tem ciência. Envergonha-se todo fundidor da sua imagem de escultura, porque sua imagem fundida, mentira é, e não há espírito nela. 15. Vaidades são obras de enganos. No tempo da sua visitação virão a perecer. 16. Não é semelhante a estes a porção de Jacó, porque ele é o Criador de todas as coisas. E Israel é a vara da sua herança. Senhor dos exércitos, esse é o seu nome. 17. Ajunta da terra a sua mercadoria, ó oh, habitante da fortaleza. 18. Porque assim diz o Senhor, eis que desta vez arrojarei, como se for uma funga, os moradores da terra e os angustiarei, para que venham a senti-lo, dizendo... 19. Ai de mim por causa do meu quebrantamento. A minha chaga me causa grande dor. E eu tenha dito, certamente isso é a enfermidade que eu poderei suportar. 20. A minha tenda está destruída e todas as minhas cordas se quebraram. Os meus filhos foram-se de mim e não existem. Ninguém há mais do que estenda, estenda a minha tenda e que levante as minhas cortinas. 21, porque os pastores se embruteceram e não buscaram o Senhor por isso. Não prosperaram e todos os seus gados se espalharam. 22. Eis que vem uma voz de fama, grande tumulto da terra do norte, para fazer da cidade de Judá uma assolação, uma manobra de dragões. 23. Eu sei, ó Senhor, que não é do homem o seu caminho, nem do homem que caminha o dirigir os seus passos. Vinte castiga-me, ó Senhor, mas com medida, não na tua ira, para que me não reduzas a nada. Vinte derrama a tua indignação sobre as nações que te, que te não conhecem e sobre as gerações que não invocam o teu nome, porque devorarão a Jacó e devorarão-no e consumirão-no e assolarão a sua morada. Uma correção no 25: Derrama a tua indignação sobre as nações que te não conhece, e sobre as gerações que não invocam, é, invocam o teu nome, porque dev, é, devoraram a Jacó e devorarão-no e consumirão-no, e, assolar, e assolaram a sua morada.